hoje é um dia muito especial, dia da festa de 15 anos da Bel. Filmei tudinho pra mostrar pra vocês, então já deixa like e não sai daí. E qual vestido eu uso, gente? Eu já fiz uma votação aqui em casa com a Nininha. Não fala qual que a Nininha escolheu, pra não influenciar. Com a Bel, com o Mau Mau e com a minha mãe. E vocês, qual vestido vocês acham que eu uso hoje? Ó, tem esse aqui. Olha, gente, ele é assim, ó. Ele é todo rendado. Ele não é comprido. Ele fica um pouquinho acima do joelho. Viram? Ele é bem lindo, né? Vou mostrar o outro agora. Tem esse daqui também, que eu acho ele muito maravilhoso, gente. Muito lindo. Olha, foi escolha de duas pessoas aqui em casa. Eu acho ele muito perfeito, gente. Eu amo esse vestido. Ai, gente, que dúvida. Me ajuda aí. Coloca nos comentários qual vestido eu uso, por favor. Ele é maravilhoso. É todo colorido. Ele fica acima do joelho também. E eu amo esse vestido. Tá difícil, né? Tem esse daqui, que esse vestido é um parto para colocar. O Mamão me ajudou. Ele é bem complicado, gente, que tem que passar esse lado pra cá, esse outro pra cá. Todo de seda, ele é bem acinturado, tá vendo? E aí, esse, ele vai até lá embaixo. No final dele, ele tem esses bicos assim, tá vendo? A Nina sempre tem o comentário mais doce, mais maravilhoso pra fazer. Ela tá aqui me vendo experimentar os vestidos e agora ela falou assim, você podia ir pra festa com esse vestido que você tá, que você tá linda. Ah, princesinha. Só esmagando, gente. Só esmagando. Abre os olhos pra ver. Olha pra cá. Ah, ficou uma gracinha. Gostou? Aham. Obrigada. Tá linda, né? Animada? Essa pele. Todo mundo quer. Não é? Olha lá pra cima. Uma pele lá em cima. Não precisa de nada. Ó, o dedinho. Esse coço fica com o dedinho. Parecendo uma boneca. Deixando mais rosadinho, porque até a festa vai sair. É. Abre o olho pra ver. Tá? Fecha os olhos. Ó, é rapidinho. Isso aí, deixa ele fechado. Caiu. Tá na perna dela. Olha pra mim. Olha que bonitinho. Olha lá pra cima. Bem lá pra cima. Acho que nem precisa passar mais. Gostou? Uhum. Essas maquiagens ficaram assim. Bico é esse? Nós amamos, né? Aqui fazendo o cabelo da Bel, que ela pediu o Babyliss. Sim. Aí um lado puxou o pai, outro lado puxou a mãe.
Nossa, os dois lados são lindos, né? Tanto liso quanto cacheado. Eu amo os dois. E vocês? Coloquem aqui nos comentários. Gente, meu olho ficou chorando quando... E ainda tá um pouco, porque é muita... Eu não tô acostumada, né? Então... É, e a moça falou que se chorar não pode secar, deixa a lágrima escorrer. É, mas eu choro no caso de estar com alergia, é, não de emoção. Sim. Você que vai fazer a decoração chegou agora. Tá um calor danado, se a gente vai lá fora com essa maquiagem, cai toda, derrete. Mas a gente vai quando tiver mais fresco. A moça até do bolo, dos docinhos, me ligou agora, dizendo que ela vai chegar, a gente tinha marcado 3 horas, mas é melhor chegar às 6, porque tá muito quente, gente. Pode derreter, né? Muita coisa de chocolate, mas pode... Mas aí não vai dar tempo de arrumar tudo. Ela falou que com meia horinha ela arruma. Então é melhor ela chegar às 5h30, às 6 horas já tá tudo pronto pra gente tirar foto, que a gente vai antes pra tirar foto. É, o mamão já foi pra lá pra levar luz, essas coisas, câmera. E é isso. Falei que eu ia compartilhar tudo com vocês. Eu tô compartilhando. Eu tô aqui falando, tô olhando pra ali porque tá chegando mensagem pra mim. Cada hora é um ligando, perguntando. Tô chegando, onde é? Me manda a localização. E não sei o quê. E eu vou mandar o bolo mais cedo e eu vou mais tarde. É uma coisa, gente. É, isso pra mim é tudo novo, né? Porque, como eu falei, eu não sou acostumada a fazer festa assim. Eu sempre fiz festa pra elas, mas em casa, sim, de festa, que você paga e é só ir no dia da festa. É muito mais fácil, gente. Assim é bem complicado. E agora minha mãe me mandou uma foto dela arrumadinha, que é a coisa mais linda de ver, gente. Eu vou até compartilhar. Ela tá fazendo assim minha, Nina. Eu vou até compartilhar com vocês, porque é muita emoção, sabe? A minha mãe, ela mandou a foto e ela escreveu assim: consegui ver os 15 da Bel. É muita emoção. Ela fala isso desde que a Bel nasceu, porque a minha mãe, ela já tem idade, ela tem 85 anos e ela sempre quis viver para ver os 15 da Bel. E ela conseguiu, sabe, gente? Então é um momento de muita emoção para ela, pra gente. E graças a Deus, eu acho que ela vai ficar emocionada hoje. Eu acho, gente. E agora, gente, ela quer ver os 15 da Nina. Ela já começou a falar isso. Eu quero viver pra ver os 15 da Nina. E a vida é assim, né, gente? É, a gente tem que ter sonhos, a gente tem que ter objetivos, porque isso motiva a gente a viver mesmo, a viver bem. Quando você tem um objetivo, quando você quer alguma coisa. Porque o dia que a gente deixa de sonhar, a gente deixa de viver, né? Olá! Essa foi profunda, hein? Foi. Esqueci de mostrar as nossas unhas para vocês. Olha a minha como ficou, esse lilás e essa filha única aqui com glitter. Gostaram? Uhum. Da Nininha tá toda com glitter. Tá parecendo essa daqui minha. Né? Quase na hora, hein? Animada? Tô. Tenho que me arrumar. Eu mostrei a minha unha da Nina. Mostra a minha. Gente, eu coloquei esse roxo, ele é cintilante, ele brilha. E esse rosa, ele é glitter mesmo. E acho que combinou muito com a minha festa, com tudo. Com a maquiagem, né? Sim, que vocês já viram várias vezes. E a maquiagem tá ótima, viu? Tá, ficou bom. É, ficamos no ar-condicionado o tempo todo, né? Você passou gloss? Não, desde aquela hora. Nossa, o meu tá sem gloss. Mas depois retoca. O da mãe não saiu. É. O meu saiu. Depois, vamos retocar. Olha... O famoso do tênis. Sim. É com glitter. Que Bel vai usar com vestido. E a moça lá que aluga os vestidos falou que super usa, gente. Até noiva usa. Vestido de noiva com tênis assim, ó, que legal, que moderno. É. Oi. Gente, minha mãe tá chegando. Olha. Um beijo, olha quem chegou, minha mãe. Né? Nossa. 15 anos da Bel. 15 anos da Bel. Tô muito emocionada. Porque desde quando a Bel nasceu, eu tô vibrando para ver os 15 anos dela. E consegui. Pedi a Deus e ele me atendeu. Estou aqui. No aniversário da minha amiga. Vai ver os 15 anos da Nininha também. Daqui a alguns anos, a gente tá gravando aqui com a mamãe super bonitona, assim, igual ela é, super bem, feliz. Obrigada. No aniversário da Nininha, não é isso? Se Deus quiser, estarei aqui. Isso aí. Meus 90 e poucos anos. E aí, animada? Animadíssima. Vamos dançar, comer, vamos beber. Dançar, vamos comer, tudo. Então, vamos embora. Vamos. Esse presente
é muito especial. Sim. A minha mãe, ela tá enchendo esse porco pra Bel há quanto tempo, mãe? Um ano. E ela sempre me fala, hoje eu fui ao banco, eu troquei 100 reais em moedinha de um real pra Bel. E tem uma grana muito gorda dentro desse porco. Gente, eu nunca vi porco assim, de verdade, com muita moeda, igual tem gente que junta. É, vocês não imaginam o peso que tá isso, gente. Olha que lindeza esse porquinho. É, é muito. E assim, não é somente um porco, é o carinho que foi depositado nele mês a mês, você acha, né? Que tem quanto? Mil. Olha, a gente só. Vai contar, gente. Isso. Mil reais. Mil, a senhora contou? Mil. Contei. Tá. Nossa. Bom, você contou já? Contei. Mas nós vamos cantar amanhã. Tá, né? Conferir, vai, né? Quebrar? Vai quebrar? Não, ele não quebrou. Ah, abre por baixo. Aí é pra guardar pra vida toda de lembrança, né? O dinheiro não, gente, o porquinho. Eu vou mais dinheiro aqui. Isso. Verdade. Eu queria que ela comprasse uma joia, alguma coisa assim. Mas ela vai fazer o que ela quiser. Isso. Entendeu, Bel? Mas o porco vai ser lembrança pra sempre da vovó. É mesmo. Nossa boneca Nininha está com essa sandalinha rosa, essa sainha de tutu, com essa blusinha também, combinando com as cores da saia. Dá uma voltinha, Nininha. Esse cabelão. Brinquinhos de unicórnio com arquinho que a vovó deu. Esse arquinho maravilhoso escrito Nina. O vestido escolhido foi esse daqui, né? Quem votou nesse ganhou, olha. Entrei pra vocês hoje cedo. E, gente, eu tô com uma sandália de salto. Eu detesto salto, quem me conhece sabe, gente, eu não gosto, eu gosto de tênis, eu gosto de sapato rasteirinho, sabe, de ficar à vontade, mas eu acho que combina mais com esse vestido um sapato de salto, né? Eu vou com ele, vou levar aquele baixinho, mãe, metade da festa eu troco, mas por enquanto eu vou com esse. O vídeo de hoje termina aqui. Eu mostrei tudo de hoje pra vocês. E agora... De antes da festa. Sim, o prepare-se, né? Arrume-se comigo. Os preparativos todos. E agora nós estamos indo pra festa. Eu vou gravar tudinho lá pra vocês. Tô então continuem assistindo os vídeos aí essa semana do canal.